to Mercedes. Já agi. Não sei o que aconteceu, mano. Abriu uma caixa e saiu uma arma de merda. Foda-se. É uma Tecnar. Peraí, vou-te mostrar. Se estiver equipado. Fogo, bem fixe, uma Tecnar. Let's go. Foi isso que te saiu? Yeah. Isso é uma CCZ. É uma Tecnine, é parecida. É uma Tecnine dos CTs. É? Uma Tecnine dos CTs. Então, Jorge. Base.
throwing a decoy. I'm throwing a flashbang. Smoke! Hey.
Lukas yapma yarra. I go B. Go B, please, go B! Smoke!
No, I'm carrying the keep. Not kick me. I'm playing very good. No loss, please. No loser, please. Please, no loser. Blending the bomb.